devagar. Você deixou seus bichos aqui. Abre a caixinha por aí, seu bichinho. Senta. Senta. Pode falar, Muraquel. Não, não pode falar não. Eu sei o que acontece no final desse jogo. Não, não fala não. Todo mundo morre. Pelo que eu sei é isso. Deixa eu só pegar o meu potinho de Danone. Eu já volto. Rapidão. Pera aí, só pegar meu Danone. Só uma que se mata? Eu peguei meu potinho de Danone. Olha o tamanho que é. O tamanho da minha mão. Deixa eu só pegar aqui. Já vamos dar start. Bom, relembrando, no capítulo anterior da novela, do Doki Doki, o que acontece? Eu era um cara que chamava o Barbie, né? Eu chamo o Barbie. Eu chamo o Barbie e o Barbie entrou no pote, no negócio de literatura. Esse Danone de pedaço é muito bom. Outro dia se passa e já é hora da reunião do clube. Reunião de novo. Comecei a me sentir um pouco mais confortável em estar aqui ao longo dos últimos 2 dias. Entrando na sala do clube, a mesma cena habitual esperava por mim. Oi, Barbie! E aí, Saori? Parece que você está de bom humor hoje. Peraí, eita, tô lendo na voz dela. É na minha voz, peraí. Parece que você está de bom humor hoje. Eu sou um homem. Só ainda não me acostumei com você estando no clube. Spoiler, não dá pra escolher a Mônica. A Mônica que é a mais gostosa do jogo, né? Entendo. Vocês param de ficar dando spoiler, porra. Nem assisti os vídeos desse jogo. Isso é uma coisa muito simples para deixá-la de bom humor. Mas acho que com você é sempre as coisas mais simples. Falando nisso, estou meio com fome. Viria comigo comprar um lanche? Não, obrigada. Ah, você não é assim. Tenho meus motivos. Por que não damos uma olhada na sua carteira, Saori? Hã? Por que você quer ver a minha carteira tão de repente? A menina é pobre. Nenhuma razão, sério. Oi, Canum Def, seja bem-vindo aí. Hoje fazendo uma stream de Doki Doki, mas normalmente eu jogo LOL. Só queria dar uma olhada nela. Sayori nervosamente pega sua carteira. Ela se atrapalha com o trinco e a abre. Então ela vira a carteira de cabeça para baixo e deixa seu conteúdo cair em cima da mesa. Apenas 2 moedas caem. Nossa, a menina é pobre. Eu sabia. Posso ver através de você, Sayori. Isso não é justo. Como você sabia? É simples. Em primeiro lugar, se você tivesse dinheiro suficiente, teria comprado o lanche antes de vir para a sala do clube.
Então, ou você não está com fome e queria uma desculpa para dar uma volta, ou você planejou convenientemente esquecer que gastou todo o seu dinheiro, assim eu te emprestaria. Começar a deletar os arquivos do jogo? Como assim deletar o arquivo do jogo? Que fee deu o quê? Eu tô prata 5, fia. Prata 5 é God. Pera lá. Deixa eu arrumar o cabelo. Mas tem uma coisa, você sempre está com fome. Sendo assim, só me resta uma opção. Desisto! Não faça me sentir culpada! Se você se sente culpada, isso significa que merece se sentir culpado. Yuri de repente ri. Eu não havia notado que ela estava escutando. Seu rosto está colado em um livro, como sempre. Eu não estava escutando. Foi só algo no meu livro. Yuri! Diga ao Barbie. O Barbie é foda. Como tá o Titico? Então, Amy Rose, o Titico tá bem. Ele tá deitadinho aqui, ó. Melhorou, graças a Deus. Ele teve que fazer uma cirurgia, mas hoje ele tá melhor. E deu tudo certo com a cirurgia, então, graças a Deus, galera. Só pegar mais um pouco da Danone, pera lá. Não me envolva desse jeito, Sayori. Além disso, você deve apenas comprar o que pode pagar de forma responsável. E francamente, depois de usar um golpe tão maldoso como esse, seu sofrimento é uma retribuição justa. Acabei de. Eu não quis dizer isso. Fiquei muito distraída com meu livro. Eu realmente gosto quando você diz o que pensa, Yuri. Não acontece muito, mas é um lado divertido seu. Isso é. De jeito nenhum você pensaria em tal coisa. Mas você está certa. Fiz algo ruim e agora tenho que aceitar a revolução. Retribuição. Isso aí! Ainda assim, vindo de você, Sayori, acho que há um diabinho dentro de todos nós, não é mesmo? Não deixe ela te enganar. Sayori sabe exatamente o que está fazendo. Afinal de contas, ela disse a vocês que estava me trazendo para o clube antes mesmo de me contar. Se cheguei aí na festa da uva, não fui não, o rei do pastel? Sério, Amy Rose, que seu cachorro passou mal? O que que ele tinha? Mas você não viria se eu não fosse pelos cupcakes. Então tive que enganar a Natsuki para fazê-los. Qual é? Tenha mais fé em mim, Sayori. Nossa, eu assustei aqui. Do nada algo acerta a Sayori no rosto e cai em cima da mesa. Ai! Que foi? Sem dúvida, é um biscoito gigante envolto em um plástico. Sayori olha ao redor. Isso é um milagre? É porque paguei minha restituição. Retribuição. Na verdade, essa quase foi certa. Eu ia apenas dá-lo para você. Mas então ouvi você tagarelando sobre os cupcakes. Com certeza valeu a pena para ver a sua reação. Natsuki! Isso foi tão gentil só da sua parte! Estou tão feliz! Sayori abraça o biscoito. Caramba, só come logo. Sayori rapidamente rasga o plástico e dá uma grande mordida. Apenas Mônica. Mônica da hora. Eu sou da onde? Eu sou de Valinhos, São Paulo. E aí, patroa suave? E aí, Skaz 182? De boa? Tão bom!
Sayori de repente coloca suas mãos sobre a boca. Morde minha língua! Que menina doida. Você está exagerando um pouco só por causa de um biscoito. Natsuki dá uma mordida em seu próprio biscoito. Ah, o seu também parece muito bom, Natsuki. Posso experimentar? Céus. Mendigos não têm direito de escolher. Mas o seu é de chocolate. É porque você acha que eu te dei outro? Tudo bem. Mesmo assim, estou realmente feliz que você dividiu isso comigo. Sayori se levanta de sua cadeira e vai para trás de Natsuki. Então envolve seus braços ao redor dela. Ai, Def tá bugadão. Se eu tô na parte boa, não sei, Akira. Nunca joguei esse jogo. Ah, caramba. Entendi, entendi. Com o biscoito ainda na mão, Natsuki tentou empurrar Sayori para longe com o cotovelo. Ah. Sayori de repente se inclinou e deu uma mordida no biscoito de Natsuki. Ei! Você realmente fez isso? Com a boca cheia, Sayori correu para longe. Oi, Amandinha. Minha crush. Sua mãe tá aí? Salve, mãe da Amandinha. Vamos fazer uma fazendinha. Yuri e eu rimos também. Não, isso aqui não tem besteira, não. Pelo que eu sei, não. Que ela, eu tô no LOL, prata 5. Pelo menos não sou bronze, lixo. Droga, às vezes você é tão infantil. Mônica, você pode dizer para Sayori? Hã? Natsuki olha em volta. Mônica não está na sala do clube. O que a Mônica tá fazendo, hein? O começo é meio chato, mas depois fica bom. Ah, é? É, porque até agora é só falação, né? É só falação aqui. Tá até doendo a minha voz aqui, ó. Tentando imitar várias meninas ao mesmo tempo. O mais engraçado é que eu chamo o Barbie, né? O. Eu não sabia que meu personagem era homem. Aí ficou estranho, mas tudo bem. Onde está a Mônica? Boa pergunta. Algum de vocês ouviu algo sobre ela se atrasar hoje? Eu não. É, eu também. Isso é um pouco incomum. Espero que ela esteja bem. É claro que ela está bem. Ela provavelmente tinha algo para fazer hoje. Ela é bastante popular, afinal de contas. E eu sou igual a Mônica, popular. Só que não. Você não acha que ela tem um... Eu não ficaria surpresa. Ela é provavelmente a mais desejada do que todas nós combinadas. Caramba, a Mônica é tão assim desejada. Por isso que não dá pra pegar ela no jogo? Verdade. Como é? De repente a porta se abre. Sinto muito, eu sinto muito mesmo. Ah, aí está você. Não planejava me atrasar. Espero que vocês não tenham ficado preocupados. Hã? Mônica acabou escolhendo o clube em vez do namorado. Ah, Mônica namora? Você é tão determinada. Namorado? Do que diabos vocês estão falando? E aí, quase meio checo? É checo, choco, chaco, saco. Se a vida escolar fosse assim mesmo, eu acho que, tipo, lá no Japão eles têm muito clube. Eu acho que se eu morasse no Japão, eu não ia gostar de estudar, não. Meu, o dia inteiro na escola, você é louco. Só se tiver uns clubes, tipo assim, de anime, de game, que eu sei que eles têm aí, é mais legal, né? Agora, clube de literatura, realmente, velho. Quem que gosta de clube de literatura? Me fala. Mônica olha curiosamente para mim. Ah, esqueça disso. O que aconteceu? Ah, bem, minha última aula hoje foi a sala de estudos. Para ser honesta, eu acabei perdendo a noção do tempo. Essa Mônica é mó nerd, né? Então, Amandinha, isso aqui é tipo um jogo que você vai... falando só. Pelo que eu sei, é só isso, né? Falando, mas falaram que é terror psicológico, mas até agora eu não vi nada de terror aqui.
Seria legal se tivesse um anime desse jogo, ia ser legal. Mas isso não faz sentido. Pera, a voz do Natsuki. Você teria ao menos ouvido o sinal tocar? Não devo ter ouvido ele, já que estava praticando piano. Piano? Não sabia que você tocava, Mônica. Ah, eu não toco, sério. Eu meio que comecei recentemente. Eu sempre quis aprender a tocar piano. Essa Mônica tá meio suspeita já. Isso é tão legal! Você deveria tocar algo para nós, Mônica. É, isso. Mônica olha pra mim. Talvez quando eu melhorar um pouco eu toque. Eba! Isso parece legal. Peraí, é minha voz, né? Sou homem. Também não vejo a hora. É mesmo? Nesse caso, não vou te decepcionar, Barbie. Mônica sorri docemente. Aonde? Ah, não queria colocar nenhuma pressão sobre você. Ah, não se preocupe, tenho praticado bastante recentemente. E adoraria poder compartilhar quando estiver pronta. Entendo. Nesse caso, boa sorte. Escorpão de Loli. E aí, Reagin, saudades de tu? Se você casar comigo, prometo te acordar todo dia com um beijo na testa. Quer acordar eu o quê? Eu prefiro dormir, jovem. Acordar. Deixa eu só dormir, pô. Nesse caso, boa sorte. Obrigada. Então, eu não perdi nada, certo? Não, nada mesmo. Preferi deixar as maldades de Sayori de fora. Tenho certeza que Natsuki vai acabar reclamando para ela mesma. Parece que todos já se sentaram. Tá sentindo saudade de mim? Ótimo. A gente precisa ir no Miocão lá na Festa do Figo. Nem sei se tá tendo Festa do Figo. Comemorar que o Titico tá bem. Olha a cara dele. Né, meu Chico? Ele tá deitado ali, ó. É meu príncipe feminino. Obrigada a todo mundo aí que falou pra ele melhorar, viu, galera? Muito obrigada mesmo. Sayori, de alguma forma, já acabou com o biscoito inteiro. Yuri está de volta ao seu livro e Natsuki desapareceu no armário. Estou curioso para conversar um pouco mais com a Yuri. Mas ao mesmo tempo me sentiria mal por a distrair de sua leitura. Eu dou uma olhada na capa do livro dela. Parece ser o mesmo livro que ela me emprestou. Além disso, ela parece estar nas primeiras páginas. Ah, droga. Acho que ela notou que eu estou olhando para ela. Ela olha para mim de novo. Para mim de novo. E nossos olhos se encontram por um momento. Mas isso só faz ela esconder ainda mais o rosto no livro. Sinto muito. Eu estava só viajando. Eu sussurro isso, sentindo que a deixei desconfortável. Ah, está tudo bem. Se eu tivesse focado, então provavelmente nem teria notado. Mas só estou lendo novamente um pouco desse livro, então... Esse é o livro que você não me deu, não é mesmo? Eu queria ler novamente um pouco dele. Sem nenhum motivo em particular. Só por curiosidade, porque você tem duas cópias do mesmo livro. Você vai terminar o jogo hoje? Não sei quanto tempo demora isso aqui. Mostrar o P pra quê? Ah, não foi isso que eu quis dizer. Quero dizer, eu por acaso comprei dois dele. Entendo. Tem algo muito óbvio aqui que a Yuri não está me contando, mas eu decidi deixar para lá. Eu com certeza vou começar a ler ele em breve. Fico feliz de ouvir isso. Quando ele começar a ficar interessante, você não vai conseguir parar de ler. É uma história muito envolvente e acessível. É mesmo? Sobre o que é a história, afinal de contas? Bem...
Yuri fecha o livro e passa os olhos na parte de trás. Ela nem leu o livro e deu pro cara. É, esse jogo é meio chato mesmo. Não sei porque. O pessoal foi que fez eu jogar esse jogo. Tô indo na onda aqui. O livro é chamado Portrait of Markov. Há um símbolo de um olho ameaçador na capa. É aquele olho. Como que chama aquele olho de Illuminati, né? Certo. Eu só queria ter certeza de que não relevar nada acidentalmente. Basicamente é sobre essa garota no ensino médio que se muda com sua irmã mais nova que esteve afastada. Mas ao fazer isso, sua vida começa a ficar muito estranha. Ela se torna alvo de certas pessoas que escaparam de uma prisão onde realizavam experimentos humanos. E enquanto sua vida está em perigo, ela precisa desesperadamente escolher em quem confiar. Não importa o que ela faça, ela acaba destruindo a maioria de seus relacionamentos e sua vida começa a desmoronar. Isso é meio sombrio, não é? Yuri fez parecer que ia ser uma história legal, então esse lado sombrio apareceu do nada. De repente, Yuri ri gentilmente. Já vai dar merda nesse game? Só não se traumatize. Nossa, tão traumatizante assim esse jogo. Esse jogo é doente, mas só depois. Ainda tá de boa, então? Eu tô bem, Pedro e Poesta. E você? Você já ouviu falar do pastel do China? Nunca vi, não. Você não é fã dessas coisas, né, Barbie? Não, não é isso. Quer dizer, eu com certeza consigo desfrutar desses tipos de histórias, então não se preocupe. Espero que sim. É, eu tinha esquecido completamente que a Yuri gosta desse tipo de coisa. Ela é meia gótica, né, essa menina aí. Ela é tão envergonhada e introvertida por fora, mas sua mente parece ser completamente diferente. É só que esse tipo de história é o tipo que te desafia a olhar para a vida de uma estranha nova perspectiva. Quando coisas horríveis acontecem, não só porque alguém quer ser mal, mas porque eles têm seus próprios objetivos ou sua própria filosofia em que acreditam. Então, de repente, quando você pensa que está se relacionando com o protagonista... Pera lá. Eita, passei sem querer. Estou divagando. Divagando? O que é divagando? De novo, não. Sinto muito. Ei, não se desculpe. Eu não perdi o interesse. Bem, acho que está tudo bem, então. Mas sinto que tenho que te dizer sobre esse meu problema. Quando deixo coisas como livros ou textos ocuparem minha mente, eu meio que esqueço de prestar atenção nas outras pessoas. Então me perdoe se eu acabar dizendo algo estranho. E por favor, me pare se eu começar a falar muito. Bem, eu não acho que você precise se preocupar. Isso só quer dizer que você é apaixonada por leitura. O mínimo que eu posso fazer é escutar. Afinal de contas, é um clube de literatura. Ah, isso é... Bem, isso é verdade. Na verdade, seria melhor eu começar a ler o livro, não é mesmo? Você não precisa. O que você está dizendo? Ainda há pouco você disse que estava ansiosa por isso. Muito cuidado com esse jogo, galera. Vocês estão me assustando. Deixa só eu pegar o livro. Eu rapidamente pego o livro que havia colocado na minha mochila. Tudo bem, sem problema se eu me sentar aqui, certo? Eu me sento na cadeira ao lado de Yuri. Ah, claro. Tem certeza? Você parece um pouco apreensiva. Eu sinto muito. Ai, essa menina só pede sinto muito. Tomar no cu dela, nossa. Não é que eu não queira. É só algo que eu não estou muito acostumada. Quero dizer, lendo na companhia de alguém. Entendo. Bem, me avisa se eu acabar te distraindo. Certo. Eu abro o livro e começo a ler o prólogo. Eu logo entendo o que Yuri quis dizer sobre ler em companhia. É como se... Nossa, tá escrito errado. Se eu pudesse sentir a presença dela sobre meus ombros enquanto leio.
Não é algo particularmente ruim, talvez um pouco distrativo, mas o sentimento é um pouco reconfortante. Prepara o brioco que esse jogo é coisa de perturbado. Nossa, gente, desse jeito os caras tá falando que isso aí é modo mal, é nada. Vejo Yuri pelo canto do meu olho. Percebo que ela não está olhando para o livro dela. Dou uma olhada nela. Parece que ela está lendo do meu livro em vez disso. Ai, sinto muito. Nossa! De novo! Eu só estava. Yuri, você se desculpa bastante, não é? Eu faço isso? Eu não tinha intenção. Sinto muito. Ah! Quero dizer. Aqui, assim deve ficar melhor, certo? Eu empurro minha mesa até estar encostada com a da Yuri. Então seguro o meu livro entre as duas. Ah, acho que sim. Yuri timidamente fecha seu livro. Após nos inclinarmos um pouco, nossos ombros quase se tocam. Parece que meu braço esquerdo está no caminho, então... Então, em vez disso, eu uso minha mão direita para segurar o livro aberto. Ah, acho que assim fica um pouco difícil de virar a página. Aqui. Yuri levanta seu braço esquerdo e segura o lado esquerdo do livro, entre o polegar e o indicador. Ah, faço o mesmo com o meu braço direito no lado direito do livro. Dessa forma, eu viro a página e Yuri a desliza para baixo de seu polegar, após virar para o lado dela. Para de falar que os outros vão se matar! Nossa, que chato! Mas segurando o livro dessa forma, ficamos mais grudados do que antes. Na verdade, está meio que me distraindo. É como se eu pudesse sentir o calor do rosto de Yuri e consigo ver ela pelo canto dos meus olhos. Ó, o zoinho. Está pronto? Hã? Para virar a página. Ah, sinto muito. Acho que me distraí por um segundo. Eu olho para o rosto de Yuri novamente e nossos olhos se encontram. Não sei como vou conseguir acompanhá-la. Ah, está tudo bem. Você não está acostumado a ler, não é mesmo? Não me importa em ser paciente se você demorar um pouco. Provavelmente é o mínimo que eu posso fazer. Já que você tem sido tão paciente comigo... Sim, obrigado. Continuamos lendo. Yuri não me pergunta mais se estou pronto para virar a página. Em vez disso, eu presumo que ela terminou antes de mim, então viro a página por conta própria. Continuamos o primeiro capítulo em silêncio. Mesmo assim, virar cada página quase parece um momento íntimo. Meu polegar gentilmente soltando a página, deixando flutuar até o lado dela, onde ela pega sobre seu próprio polegar. Ei, Yuri, isso pode ser meio bobo, mas a personagem principal meio que me lembra um pouco você. Você acha? De que forma? Bem, acho que ela é mais rude em muitos aspectos. Mas ela também questiona tudo o que acaba falando e fazendo. Põe no submode? Não, deixa os caras falar aí, não tem problema, galera. Acho que tem vários finais aqui. Não precisa dar time out não, ô Moraquel. Deixa os caras falando. E aí, André Correia, beleza? Como se ela tivesse com medo de que acabasse fazendo algo errado. Não é como se eu soubesse o que se passa na sua cabeça. Mas isso é sim semelhante a algumas de suas manias. Entendo. Yuri permanece em silêncio por um momento. Mas Barbie, isso é provavelmente uma coisa horrível para se ter em comum com ela. É tão embaraçoso que você me ache isso. Espera. Eu não quis dizer isso de uma forma ruim. Sinto muito, eu realmente não sabia que você ficava constrangida com esse tipo de coisa. Acho que eu quis dizer que é um pouco fofo. O que você está dizendo tão de repente? Certo, pessoal. Acho que já é hora de compartilharmos os poemas de hoje um com os outros. Não teremos tempo bastante
se demorarmos muito. Ah, Yuri expira, tendo sido poupado de ter que concluir seus pensamentos. Tudo bem, Yuri? Você parece um pouco deprimida. Sinto muito que você não esteja tão empolgada com isso. Ah, não é isso. É, está tudo bem. Yuri tira sua mão do livro, fazendo ele fechar em cima do meu polegar. Tudo bem. Acho que eu vou ler um pouco mais hoje à noite. Ou você prefere que eu leia somente com você? Eu acho que não tenho problema nenhuma de preferência. Eu já tô jogando acho que faz mais de uma hora aqui esse jogo. Acho que é uma hora e meia. Tô bem também, André. Vai dar ruim agora? Já vai dar ruim já? E aí, Blink, de boa? Hi. Nesse caso, vou ler um pouco mais hoje à noite. Vai ser divertido ler com você quando o livro ficar mais interessante, sabe? Chico tá dormindo. O Titico tá dormindo aqui, ó. Tá na caminha. Tá descansando, né, meu pituco? É meu príncipe. É Titico. Tito. Vim pelo Tito. Vai ser mais divertido ler com você quando o livro ficar mais interessante, sabe? É um bom motivo. Nesse caso, sinta-se livre para terminar os dois primeiros capítulos no seu tempo livre. Tudo bem. Eu me levanto, faço uma nota mental de onde parei no livro, então coloco de volta em minha mochila. Ah, tem que ler as coisas das galera? Ah, não vou ler não. Vou fingir que eu vou ler, tá, galera? Não quero dessa porra, não. Eu gostei desse, Barbie. Tem uns sentimentos legais, né? Eu estou feliz. Ainda assim, o seu tom faz parecer que você gostou mais do Dion. É, acho que você me pegou. Às vezes você me conhece bem demais para o meu próprio bem. Bem, não tente ser legal quanto a isso. Se eu estiver fazendo um trabalho ruim, então prefiro que me digam. Live Titico. Titico dormindo, Titico cagando. Sabe, eu não mentiria para você, Babi. Jamais. É, acho que sim. Mostra logo essa porra. Nossa, olha isso, é muita falação. Não tenho certeza se é exatamente isso assim que funciona. Por outro lado, acho que transmitir sentimentos é uma parte muito importante disso. É, talvez. Sinceramente, eu ainda nem mesmo sei o tipo de escrita você gosta. É, nem eu. Por que você ao menos não tenta pensar um pouco nisso? Ah, você quer escrever algo pra mim? Isso é tão meio. É claro, um fã-clube do Titico. Mas você está sempre pensando nas outras pessoas. Você precisa pensar em si mesma de vez em quando. Se não fizer isso, pode acabar se ferindo. Hã? Bem, eu não sei o que você quer dizer, mas vou tentar manter isso em mente. Tanto faz. Bem, vejamos. Acho que gosto de poemas felizes. Espera, às vezes gosto de poemas tristes também. Ah, às vezes gosto um pouco de cada. Tem uma palavra para isso, não é? Qual é a palavra que eu estou procurando? Agridoce. É, eu gosto de coisas que são felizes e coisas que são tristes. Felicidade e tristeza? Não consigo ver você gostando de algo triste, Sayuri. Bem, eu gosto mais de coisas felizes, mas às vezes quando você tem uma pequena nuvem na sua cabeça, um poema triste pode ajudar a dar um pequeno abraço na nuvem e fazer um belo arco-íris feliz. Sayori, isso foi inesperadamente poético. Ah, é mesmo? Como dá sub no Titico? Ah, nossa! É Blink82 com a Mandinha 182, ué? Oxi. Tá em que dia no jogo? Nem sei onde que vê o dia. Onde que vê o dia aqui, galera? Vamos já salvar aqui, né? Como que salva mesmo? É aqui, né? É sábado, janeiro 13? Não, parecia que foi o dia que eu salvei. Titico é meu cachorro. Esse jogo chama Doc Doc.
Talvez eu esteja ficando melhor em expressar meus sentimentos. Obrigada, Barbie. Eu deveria escrever isso. Você pode ler o meu poema agora. Nossa, que poema gigante. Garrafas. Eu arranco meu couro cabeludo com a tampa de um jarro de biscoitos. É o lugar secreto onde guardo todos os meus sonhos. Pequenas bolas de raios solares, todas se esfregando juntas, como um bando de gotinhas. É o gotinha? Gotinha, peninha, tijolinho. Eu alcanço o interior com meu polegar e arranco uma delas. É quente e dá formigamento, mas não há tempo a perder. Coloquei uma garrafa para mantê-la segura. E coloquei a garrafa na prateleira com todas as outras garrafas. Pensamentos felizes, pensamentos felizes, pensamentos felizes e em garrafas, todas em fileira. Minha coleção me traz muitos amigos. Cada garrafa é uma luz das estrelas para compensar. Às vezes, meu amigo se sente de um certo modo e aparece uma garrafa para salvar o dia. Noite após noite, mais sonhos. Amigo após amigos, mais garrafas. Meus dedos vão cada vez mais fundo. Como se explorando uma caverna escura, descobrindo segredos nos cantos e fendas. Escavando e escavando, arranhando e arranhando. Eu sopro a poeira das tampas de garrafa. Não parece que o tempo passou. Minha prateleira vazia poderia ter algumas mais. Meus amigos olham através da minha porta da frente trancada. Por fim, tudo está pronto. Eu abro e meus amigos entram. Eles entram com tanta pressa. Eles realmente querem as minhas garrafas tantos assim? Eu freneticamente puxo elas das prateleiras, uma após a outra, segurando elas para cada um dos amigos. Cada uma das garrafas. Mas cada vez que deixo uma aí, ela se quebra contra o azulejo entre os meus pés. Pensamentos felizes, pensamentos felizes, pensamentos felizes em estilhaços, espalhados pelo chão. Elas deveriam ser para meus amigos, que não estão sorrindo. Todos estão gritando, implorando alguma coisa, mas tudo que eu ouço é eco, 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 dentro da minha cabeça. A menina é meio louca? Tá, beleza. Como que eu passo aqui? Ah, que caramba. Sayori, você realmente escreveu isso? É claro que sim. Não te falei ontem que queria escrever o melhor poema de todos? É mesmo, mas quero dizer, não esperava algo assim vindo de você. Mônica me ensinou muita coisa e estive em contato com meus sentimentos recentemente. Entendo. Titico pra presidente. Live Titico mordendo bichinho. Né, Titico? Titico tá dormindo, galera. A cara dele, eu vou mostrar aqui pra vocês. Ai, meu chuchu! É, minha pituco. Ele tá descansando, fala. Daqui a pouco eu faço live. Mordendo bichinho. Mordendo bichinho, fazendo xixi helado. Ele faz isso. Ele gosta. Assustador. Bom, não exatamente. Talvez porque estou tão acostumado com você sendo alegre. Bem, esqueça. Estou pensando demais nisso. O ponto é, ficou bom. Então você deveria se orgulhar disso. Ai, obrigada. Bolacha ou biscoito? Biscoloxo? Ou... né, bolacha e biscoito é biscoloxo. Biscolacha. Eu sinto como se eu devesse me expressar dessa forma. Até mesmo me ajuda a entender meus sentimentos um pouco melhor. Escrever é como mágica. Você realmente ficou animada com isso. Espero que não desista. É. Escrever é a melhor coisa do mundo. Vou continuar escrevendo até eu morrer. Não se precipite. Sayori sempre teve um hábito de ficar obcecada com algo antes de desistir uma semana depois. Imagino se esse também vai ser o caso. Mas vendo a paixão nos olhos dela, é difícil ser pessimista. Pra quem devo mostrar o meu poema a seguir? Vou mostrar pra Mônica.
Olá de novo, Barbie. Como está indo a escrita? Bem, eu acho. Já é algo. Contanto que não esteja indo mal. Estou feliz que você esteja se esforçando. Talvez em breve você crie uma obra-prima. Ah, eu não contaria com isso. Nunca se sabe. Se eu der escrita, você joga outra coisa? Tipo o quê? LOL? Quer compartilhar o que você escreveu para hoje? Claro, aqui está. Eu entrego meu poema para a Mônica. Certo. Bom trabalho, Barbie. Eu fiquei o tempo todo falando ó em minha cabeça enquanto eu lia. É realmente metafórico. Eu não sei porquê, mas não esperava que você fosse tentar algo tão profundo. Acho que te subestimei. É mais fácil para mim manter a expectativa de todos baixa. Dessa forma, sempre impressiono quando me esforço. Mega Man X3 é clássico, hein, Toy Carvalho? Eu quero chegar na parte que o pessoal falou que vai dar medo. Cadê a parte que vai dar medo? Não vi. Até agora, nunca nem vi. Dessa forma, continuo o meu esforço. Isso não é justo. Bem, acho que funcionou. Você sabe que a Yuri gosta desse tipo de escrita, certo? Uma escrita que é cheia de figura retóricas e simbolismo. Ao contrário de Sayori, que gosta de usar palavras simples e diretas para descrever a felicidade e a tristeza, a Yuri gosta quando os leitores têm que extrair seus próprios significados da obra. É muito desafiador escrever algo assim de forma efetiva, deixar as pessoas tirarem algo disso apenas pelas emoções, ou deixá-las analisarem profundamente todas as nuances. Pode ser necessário anos de práticas, o que acredito que a Yuri já tenha. Embora eu nunca tenha perguntado a ela, tenho certeza de que não estou nem perto do nível dela. Tira o Titico da sala, senão vai ficar com trauma. Não se preocupe muito com isso. Faça do seu jeito. Apenas continue explorando e aprendendo ao tentar coisas novas. De qualquer forma, quer ler o meu poema agora? Eu gostei de como esse ficou, então espero que você goste também. Tudo bem, vamos dar uma olhada. Me salve. As cores, elas não param. Cores brilhantes e lindas. Piscando, expandindo, perfurando. Vermelho, verde e azul. Uma infinita... Que porra é essa? Que cocofonia? Que é isso? De um incompreensível barulho. O barulho, ele não para. Formas de onda violentas e irritantes. Rangendo. Tá escrito aqui? Chiando. Perfurando. Seno. Conseno. Tangente. Como brincar com um quadro de giz em um forógrafo? Como brincar com um vinil em uma massa de pizza? Um poema sem fim de uma incompreensível... Me carregue. Nossa, tem de nada esse poema dela. Acho que é apenas uma forma como escrevo. Sinto muito que você não gostou. Boa, eu nunca disse isso. Nossa, como ela sabe que eu não gostei, né? Esse jogo tem leitura de pensamento, é isso mesmo? É apenas um tipo de coisa que eu nunca vi antes, eu acho. Eu meio que gosto de brincar com meu espaço no papel. Escolher onde e como separar as palavras pode mudar completamente a atmosfera do poema. É quase como mágica. A forma como escrevo as linhas, realmente curtas, faz parecer que elas estão tentando falar por sobre o barulho. Oi, assistência. Oi, Arena Show. Entendo, mas ainda é difícil para mim dizer sobre o que ele se trata. Às vezes, perguntar sobre o que é um poema não é a pergunta correta. Um poema pode ser tão abstrato quanto uma expressão física de um sentimento. Ou uma conversa com o leitor. Então, colocando dessa forma, nem todos os poemas são sobre algo.
De qualquer forma, aqui está a dica de escrita do dia da Mônica. Algumas vezes você vai se encontrar diante de uma decisão difícil. Quando isso acontecer, não esqueça de salvar o seu jogo. Quê? Nunca se sabe quando você irá mudar de ideia. Ou quando algo inesperado pode acontecer. Espera, essa dica é mesmo sobre escrita? Do que estou falando? Esse é meu conselho de hoje. Obrigada por ouvir. Aonde que veio o dia, galera? Nem sei. Vou salvar aqui, ó. Deixa eu ver. Nem entendi aqui isso. É mais legal jogar de Nunu do que assistir esse jogo. É que essa live hoje é a live meia curtinha, galera. Daqui a pouco eu vou ter que sair. E... pra ver o que eu vou jantar. Vejamos o que você escreveu para hoje. Yuri olha para o poema com uma expressão de surpresa no rosto. Você gostou? Barbie, como você pegou o jeito assim tão rápido? Ainda ontem eu estava falando para você os tipos de técnicas para praticar. Talvez seja por isso. Você fez um ótimo trabalho explicando. Eu realmente quis tentar algo mais descritivo. Yuri fica visivelmente afetada. Até mesmo suas mãos parecem suadas. Eu não estou acostumada com isso. Acostumada com o quê? Ah, galera, só pra lembrar que tem sorteio, viu? Eu vou postar aqui o link pra vocês. Sorteio de mouse game pra quem tem mouse bosta aí. Eu não sei. Está tudo bem, vai com calma. Yuri respira e organiza suas ideias. Eu sei que a Yuri gosta de pensar antes de falar, então sou paciente com ela. Ler o P? P? Como assim? Sorteio de Tico. Só ser apreciada desse jeito, eu acho. Provavelmente parece bem estúpido, mas ver alguém motivado pela minha escrita me deixa realmente feliz. Está dizendo que nunca compartilhou sua escrita antes? Yuri afirma com a cabeça. Sério? Não acredito. Eu só escrevo para mim mesma. E além disso, as pessoas só iriam rir de mim. Você realmente acha isso? Novamente Yuri afirma com a cabeça. Até mesmo para seus amigos mais próximos? Yuri não responde. Me pergunta por quê. De qualquer forma, gostaria de compartilhar o poema que escreveu para hoje? Sim, eu gostaria. Se for com você. O Guaximin, é isso mesmo? Aconteceu no meio da noite, enquanto eu estava cantando pão para um pequeno lanche. Minha atenção foi atraída pelo arranhar de um guaximim do lado de fora da minha janela. Esse foi, creio eu, a primeira vez que notei minhas estranhas tendências como uma simples humana. Dei ao guaximim um pedaço de pão. Meu subconsciente bem ciente das consequências. Bem ciente de que um guaximim que é alimentado sempre voltará atrás demais. A beleza sedutora da minha faca de corte era o sintoma. O pão, minha faminta curiosidade. O guaximim, um impulso. Não lê os poemas pra ficar mais rápido. Eles não se importam. Quê? Então, não precisa ler o poema? Ler o poema. Encanto menina, tão linda, de fino trato, olhos de gata, quase me mato, sorriso leve, de fácil agrado. Quem encanta o homem põe em pecado, desarmando a alma, distraindo o tempo, ao sonhar acordado. No frio ou relento, seu amor é o seu brinquedo. Não importa, apenas me aceite, braços abertos e olhos fechados. Me ame, me arrame. Me beije, se assim quiser, sou teu. Me abuse, me pegue, se não...
Posso te levar, menina? Quero que você me leve. Ai, que lindo, Pedro. E aí, Senik, de boa? Bom, essa aqui ela deu um negócio pro Guaxinim e um pão, beleza. Eu fui um pouco mais ousada com esse do que com o de ontem. Eu notei. Está muito mais metafórico. Não sei se é culpa minha, mas não consigo imaginar sobre o que se trata esse poema. Isso mesmo. É mais próximo do que o estilo preferido de escrita. Usando o poema como uma tela para expressar imagens vívidas e transmitir emoções através delas. Sim, eu me considero de uma forma literal, não conseguiria nem imaginar qual seu significado. Bem, acho que é algo com que diferentes pessoas podem se relacionar de formas diferentes. Eu queria expressar a forma como eu me sinto em aproveitar meus passamentos mais em passatempos mais incomuns. Não, vocês viram que no português aqui o meu é péssimo, né? São esses tipos de coisas que eu normalmente sou obrigada a guardar para mim mesma. Então, às vezes, eu gosto de escrever sobre elas. Por que você os guarda para você? Porque eles são embaraçosos e as pessoas zombariam de mim. Você não tem nada assim, Barbie? Bem, eu acho que sim. Acho que todo mundo tem algo assim. O melhor que podemos fazer é respeitar um ao outro em nossas individualidades. Tá tocando a música, hein? Dá pra pôr musiquinha quem é sub, viu, galera? Agora quem é sub pode escolher a musiquinha que vai tocar quando eu estiver jogando LOL. Nicotico. E aí, Nicotico? Você não é o Nicoteco, não, né? Mudou de nick? Afinal de contas, se eu não tivesse aprendido a aceitar minha própria esquisitice, eu provavelmente me odiaria. Eu talvez esteja falando demais, mas estou feliz que seja um bom ouvinte. Só sobrou essa menina chata aqui, ó. Odeio essa menina. Só o olhar dela já me irrita. Ah, bem, não é pior do que o seu último poema, mas também não posso dizer que é melhor. Ufa. Por que ufa? Ah, bem, qualquer coisa que não seja um desastre considero uma vitória. E sinto que você é provavelmente a mais crítica. Ei, o que você... que faz você? Espera, talvez tenha sido um elogio? Fico feliz em ver alguém reconhecer a minha experiência. Bem, então continue praticando e talvez você seja tão bom quanto eu algum dia. Isso é... Todo mundo odeia Natsuki? Nossa! Algo me diz que Natsuki não entendeu nada. Por falar nisso... Ele meio que me lembra do poema da Sayori de ontem. Você acha? É, bem, acho que se você tem sido amigo dela tanto tempo, talvez estejam na mesma frequência. Mas você não me parece o tipo dela. Sayori, agora tem um tipo... Bem, eu não sei, mas honestamente, como pode alguém tão fofa passar tanto tempo com alguém como você? Eu acho que a Natsuki é afim da outra lá, né? Da Sayori. Deixa eu ver aqui, Hentai, ó. Hentai. Natsuki and Sayori. Vou procurar em inglês, tá? Sempre que vocês foram procurar. Ih, olha lá, tem um chip mesmo aqui, ó. Só mostrar pra vocês aqui. Aham, sabia. Aquela roubando biscoito. Tá, beleza. Vamos voltar. É como se ela estivesse arrastando um peso morto. Ah, isso foi um pouco desnecessário. Oi, Renan, você tá bem? O que aconteceu? Você caiu da escada? Como assim? Mas tá bem? Mônica igual capeta alado encarnado. Caramba, os caras têm tanto medo da Mônica assim? 3 meses já? Caramba. Mas pense desse jeito.
Se não fosse por mim, ela provavelmente iria sair voando como um balão abandonado. Pode-se dizer que um toma conta do outro. Cada um da sua maneira. Seja lá o que for, eu não entendo. Ah, é. Acho que tenho que te mostrar o meu poema. Aqui. Amy gosta de aranhas. A Amy é do 10 desafiante lá. Não sei se vocês conhecem. O nome dela é Amy. Então a Amy gosta de aranhas. Sabe o que eu ouvi sobre Amy? Amy gosta de aranhas. Aranhas nojentas, invasivas, cabeludas e feias. Mano, eu tô pensando outra coisa aqui. É por isso que eu não sou amiga dela. Eu também não gosto de aranha cabeluda, não. Amy tem uma bela voz para cantar. Eu ouvi ela cantando a minha música de amor favorita. Toda vez que ela cantava o refrão, meu coração batia ao ritmo das palavras. Mas ela gosta de aranhas. E é por isso que eu não sou amiga dela. Certa vez eu machuquei a minha perna. Amy me ajudou e me levou à enfermeira. Tentei não deixar ela tocar em mim. Ela gosta de aranhas. Então suas mãos provavelmente são nojentas. É por isso que não sou amiga dela. Aranhas cabeludas. Essa foi a melhor. Amy tem muitos amigos. Sempre vejo ela conversando com as pessoas. Ela provavelmente fala sobre aranhas. Gente, que poema é esse aqui? E seus amigos dela começarem a gostar de aranhas também? É por isso que eu não sou amiga dela. Não importa se ela tem outros passatempos. Não importa se ela faz isso em privado. Não importa se isso não machuca ninguém. É nojento. Ela é nojenta. O mundo é melhor sem amante de aranhas. E eu vou contar a todos. Nada mal, certo? É um pouco maior do que o de ontem. O de ontem foi muito curto. Eu estava apenas me aquecendo. Espero que não tenha achado que era o melhor que eu podia fazer. Não, é claro que não. De qualquer forma, a mensagem está bem clara nesse poema. Duvido que eu precise explicar. É, essa tá bem clara. Esse foi o único poema que eu entendi, na verdade, aqui dos quatro ali. Ei, Renan, tem que tomar cuidado, hein, fi. Quando eu tô no ato sexual com a minha namorada, ela desmaia, o que eu faço? O quê? Como assim? A mina desmaia? Então é porque ela foi... Você tá falando que ela teve um orgasmo, é isso mesmo, com você? Mano, você joga LOL, você é virgem, para com isso. Algumas vezes você pode explicar problemas complicados com analogias muito mais simples. E isso ajuda as pessoas a perceberem quão estúpidas estão sendo. Por exemplo, qualquer um concordaria que o assunto desse poema é uma idiota ignorante. É um idiota ignorante. Você conhece pessoas assim? É claro, é sobre como todos pensam que é minha... isso não importa, pode ser sobre qualquer outra coisa. Eu escrevi para ser fácil de se relacionar. Todos têm algum tipo de passatempo estranho ou um prazer secreto. Algo que você tem medo de que, se as pessoas descobrirem, irão zombar ou pensar mal de você. Mas isso só torna as pessoas estúpidas. Quem se importa com o que os outros gostam, desde que não estejam ferindo ninguém e estejam se divertindo? Eu acho que as pessoas realmente precisam aprender a respeitar os outros por gostarem de coisas estranhas. Ah, isso é engraçado. Fazendo caminho de quem? Nem sei. Que caminho? Que é? Sei lá. É a primeira vez que eu jogo isso. Yuri escreveu sobre algo parecido hoje. Hã? Você disse a Yuri? É. O mais engraçado é que a mina chama Yuri e no Japão, quando Yuri é um gênero de hentai que é menina com menina. E a menina chama Yuri, né? Meio estranho isso. Tipo, sei lá, uma menina chamar lésbica e, tipo, você vai no RedTube e vê lá categoria lésbica, entendeu? Ela disse que o poema dela era sobre um passatempo em comum dela.
eu não entendi muito bem, mas ela disse algo similar a você. Que as pessoas não deveriam fazer os outros sentirem seguros por causa dessas coisas. Sério? Bem, quer dizer, a Yuri é bem estranha, então não duvido que ela tenha alguns passatempos estranhos. Não que tenha algo de errado com isso. Não é como se eu fosse julgar ela. Natsuki está com dificuldade de encontrar palavras. Acho que eu deveria tentar não ser tão má com ela. Se ela se sente insegura por causa de seus comportamentos estranhos, quer dizer, eu sempre odiei pessoas que me faziam sentir insegura. Ah, não vou perguntar a Kikano, não. E a Yuri me fez sentir insegura ontem. Mas pelo que você disse, parece que ela aprendeu a lição. Bem, acho que sim. Mesmo que o estilo da escrita dela seja bem diferente, tenho certeza que ela aprecia a mensagem no seu poema. É o que eu faço de melhor, afinal de contas. Não gosto de escrever, a menos que tenha uma boa mensagem para tirar disso. Claro, transmitir emoções é importante. Mas quero fazer as pessoas pensarem, não apenas sentirem. Essa vai pro Twitter, hein? Quero fazer as pessoas pensarem, não apenas sentirem. Citrus é o melhor anime que tem, galera. Assistam. Lembre-se disso. Vou escrever um ótimo poema para amanhã, então aguarde ansiosamente. Tudo bem, pessoal. Já terminamos de ler os poemas um dos outros, certo? Eu tenho algo extra planejado para essa... Planejado para essa... para hoje. Então, se todos puderem vir e se sentar na frente da sala... Isso é sobre o festival? Bem, mais ou menos. Nós temos mesmo que fazer algo para o festival? Não vamos conseguir fazer algo legal em alguns dias. Vamos só acabar nos envergonhando em vez de conseguirmos novos membros. Essa também é uma preocupação minha. Eu realmente não me saio bem com preparativos de última hora. Não se preocupem, vamos fazer algo simples, tudo bem? Vamos precisar de poucas decorações. Sayori esteve trabalhando nos cartazes e eu criei alguns panfletos que podemos entregar durante o evento. Tudo bem, isso é ótimo. Mas ainda não sabemos o que realmente iremos fazer para o evento. Festival do Titico. Eu não sei onde que veio o dia do anime, do game. Mas ainda não sabemos o que realmente iremos fazer para o evento. Ah, sinto muito, achei que tinha ouvido... Já tinha ouvido sobre isso. Nós vamos representar. Representar? Hã? Mônica? É, vamos fazer uma representação de poesia. Cada um de nós vai escolher um poema para recitar durante o evento. Mas a parte legal... Que parte legal, meu Deus, é recitar um poema. Gente, não vejo alegria em recitar poema, desculpa. Mas a parte legal é... Vamos deixar qualquer um vir e recitar poemas também. Sayori está colocando isso em todos os cartazes, no caso de alguém quiser se preparar antes da hora. Sayori, a qual estava colorindo o cartaz, o ergue para que possamos ver. Está brincando comigo, Mônica? Você já não começou a espalhar esses cartazes, não é mesmo? Bem, já sim. Você realmente acha que é uma ideia ruim? Bem, não. Não é uma ideia ruim. Mas eu não me inscrevi para isso. Sem chances de eu representar na frente de um grupo de pessoas. Eu concordo com a Natsuki. Eu jamais poderia em minha vida fazer algo assim. Como não sabe, o dia acaba e você vai para o outro. Ah, o jogo começa no dia 3. Então, a primeira vez eu tive uma ceninha com a Sayori e a segunda vez eu tive a ceninha com a Yuri. Então acho que eu tô indo por terceiro dia, é isso mesmo? Yuri sacode a cabeça com medo. Pessoal! Não, Sayori, eu entendo porque elas se sentem assim.
Lembre-se que Natsuki e Yuri nunca haviam compartilhado seus poemas com ninguém até alguns dias atrás. É pedir muito que elas recitem seus poemas em voz alta para uma sala cheia de pessoas. Acho que acabei me esquecendo disso. Então, sinto muito. Mas, ainda acho que deveríamos dar o nosso melhor. Somos os únicos responsáveis pelo futuro do clube. Se começarmos o evento e cada um de nós fizer uma boa representação, isso irá nos inspirar e isso irá inspirar outros a fazer o mesmo. Quanto mais pessoas representarem, melhor poderemos mostrar a todos do que se trata a literatura. Live de Chico. Com o começo, digo que fica bom. O dia começa quando você escreve o poema. Ah, entendi. É sobre expressar nossos sentimentos. Ser íntimo com você mesmo. Cada dia aqui que eu passo é mais ou menos uma hora de jogo. Nossa, é muito, muito grande. É que também eu vou lendo, né? Se eu fosse só passando, ia ser, acho que nem 10 minutos aqui. Nossa, engasguei. Tá, elas querem fazer o negócio pro evento, ninguém quer, bababá. Natsuki Yuri fica quieta, Sayori parece preocupada. Acho que não tem escolha, concordo. Acho que não é pedir muito. Acho que Sayori e Mônica estão se esforçando bastante para conseguir novos membros. O mínimo que podemos fazer é ajudá-las um pouco. Bem, mas... parece que Natsuki não tem mais nenhum argumento. E aí, Alk Spencer? Saudade de tu. Acho que vou acabar fazendo isso. Isso aí! Ufa, obrigada, Natsuki. E quanto a você, Yuri? Yuri olha de uma forma deprimida para os olhos, para os rostos com expectativas de todos. Eu acho que não tenho escolha. Todo mundo vai participar. Você é demais, Yuri. Esse clube vai acabar me matando. Ah, céus. Você vai ficar bem, Yuri. De qualquer forma, vamos passar para o evento principal. Quero que cada um de vocês escolha um poema seu. Vamos praticar os recitando na frente um dos outros. Sem chance, Mônica. Isso foi muito repentino. Bem, se vocês não conseguirem recitar seus poemas na frente do clube, como esperam fazer na frente de estranhos? Ah, não. Não se preocupe. Eu vou começar a ajudar. Para ajudar todos a se sentirem mais confortáveis. Posso ser a próxima? Ah, claro. Agora vejamos. Mônica folheia seu caderno procurando o poema específico que ela tinha em mente. Ela então vai para trás do pódio. O título desse poema é A Forma Como Eles Voam. Aham. Esse jogo aí no final vai virar um inferno. Nossa, por que isso aí vocês falam tanto isso desse jogo? Até agora não vi nada. Tô até com sono aqui, acho que vou pedir alguma coisa pra comer. Mônica começa a recitar seu poema. Sua voz clara e confiante enche a sala. Mais do que isso, sua entonação é impecável. Ela sabe exatamente como colocar emoção por trás de cada linha que recita, dando vida às palavras. Headset tipo Titico? Titico tá dormindo. Ele tá parecendo uma bolinha. Ó, o bebê. Parece uma bolinha. Uma bolinha branca. Isso é algo que ela já fez antes ou ela simplesmente tem o dom? Eu olho à minha volta. Todos estão olhando para a Mônica. Sayori parece maravilhada. Yui está com uma expressão intensa no rosto que não consigo compreender. Nossa, ainda tá o sorteio da Red Dragon? Ai, tem que tirar o link da Mubot. Pera aí. O que tá valendo é do Nightbot, tá, galera? Quem quiser participar do sorteio. Só tirar aqui.
Senão vai aparecer dois sorteios e o pessoal fica louco. Sorteio do teclado já foi. Já quero um teclado tipo esse. Olha o meu como ele muda de cor, ó. Tá mudando sozinho, ó. Quer ver, ó? Tá verde. Esse teclado aqui, velho. Nossa, o cara que ganhou um desse é muito sortudo mesmo. Porque acho que foi umas 3 mil pessoas que participaram pra sorteio desse aqui. Agora a Red Dragon tá sorteando 2 mouses. Por fim, Mônica termina de recitar. Ela falou, aplaudiu. Mônica respira fundo. Isso foi demais, Mônica. Ah, muito obrigada. Eu só estava esperando dar um bom exemplo. Está pronta para isso, Ayori? Eu serei a próxima. Uau, Yuri ficou entusiasmada de repente. Yuri aperta uma folha de papel entre suas mãos e se ergue. Mantendo a cabeça baixa, ela caminha rapidamente até o pódio. Esse poema é chamado... Yuri apreensivamente olha para cada um de nós. Você consegue, Yuri. É chamado pós-imagem de um olho carmesim. A voz de Yuri treme quando ela começa a ler o poema. Alguns minutos atrás, ela praticamente se recusou a fazer isso. Por que ela de repente está colocando tanto esforço nisso? Qual foi, patroa? Ei, belê? Fui ver uns par de episódios nesse jogo. Então, Readinho, o pessoal tá falando que ia ter mó cenas escrotas aqui. Eu tô esperando faz uma hora já também. Mas é só falação. Eu acho que eu vou jogar uma partida de pub, que é mais rapidinho, porque eu sempre morro. O poema está cheio de reviravoltas em suas estruturas, as quais ela pronuncia com um timing perfeito. Esse deve ser um raro vislumbre do fogo que Yuri mantém escondido dentro da sua cabeça. E aí, Rick1487? De repente, ela acaba. Todos estão atordoados. Yuri volta à realidade e olha ao redor como se estivesse confundindo até a si mesmo. Só para ler. Ah, tem que passar? Então elas estão lendo aqui o negócio. A Saori vai ler o dela também. Saori termina e nós aplaudimos. Eu consegui, bom trabalho, Saori. É, até mesmo o Barbie gostou. Acho que isso é um bom sinal. O que você quer dizer com isso? Ficou muito bom, Saori. A atmosfera do seu poema combinou muito bem com você, mas pode ser que outros poemas não funcionem tão bem com essa forma de se expressar. Ah, não entendi. Em outras palavras, já vi outros poemas em seus em que essa forma de se expressar gentilmente não funcionaria tão bem. Eles talvez precisem de um pouco mais de força, dependendo do que estiver lendo. Ah, sei do que ele está falando. Bem, isso bem... Eu estive praticando esse tipo de coisa. Só que é vergonhoso fazer na frente de todos. Então, da próxima vez que eu for fazer, você escolher um poema que a desafie um pouco mais. Não temos muito tempo antes do festival. Certo! Agora quem é o próximo? Natsuki? Não me faça ir antes do Barbie. Além disso, não é como se eu pudesse me comparar com vocês. Talvez deixe o Barbie diminuir um pouco a expectativa de todos antes que eu... De eu ter que fazer isso. Natsuki. Ouvi um VR chat? VR chat é legal. Do you know the way? Vou acabar logo com isso. Mas não é como se eu estivesse com muita escolha do killer. Vou ter que usar o poema que escrevi para hoje. Me levanto e vou para a frente do pódio. Todos estão de olho em mim, me fazendo sentir terrivelmente estranha. Eu recito meu poema. Como não sou muito confiante na minha própria escrita, é difícil colocar energia nisso. Apesar disso, assim que termino, acabo recebendo aplausos. Sinto muito, não sou tão bom quanto vocês. Não se preocupe tanto a isso. Acho que é menos sobre as suas habilidades e mais sobre a sua falta de confiança em sua escrita. Mas isso é algo que irá melhorar com o passar do tempo. É, talvez. Tudo bem, então. Só sobrou você, Natsuki.
É, estou indo. Natsuki relutamente deixa sua cadeira e vai até o pote. O poema é chamado... Por que todos estão olhando pra mim? Porque você está se apresentando. Em todo caso, o poema é chamado De Salto. Natsuki respira fundo quando ela começa a recitar o poema. Sua atitude de mal-humorada desaparece um pouco. Embora ela ainda esteja um pouco desanimada, seu poema conta com ritmo e rima. É a marca registrada do estilo de Natsuki e funciona surpreendentemente bem quando lido em voz alta. As palavras parecem que estão saltitando, como se estivessem dando vida ao poema. Natsuki termina e todos aplaudem. Ela volta ao seu lugar bufando. Não foi tão ruim, foi. Ah, pode passar aqui? Então vou pular. Então elas estão apresentando aqui e tal, beleza. Certo, pessoal, acho que isso é tudo por hoje. Sei que o festival está chegando, mas vamos tentar escrever poemas para amanhã também. Tem funcionado muito bem até agora, então eu gostaria de continuar. Quanto ao festival, vamos terminar os planejamentos amanhã, então teremos o fim de semana para nos preparar. Segunda é o grande dia. Mal posso esperar. Eu consigo fazer isso. Tudo bem. Eu me levanto. Não tem como eu ter o mesmo entusiasmo que Sayori e Mônica, mas vou dar o meu melhor. Se for para o bem do clube e para impressionar a Mônica, então terei que fazer o meu melhor. Pronta para ir, Sayori? Sim! Olha vocês dois, sempre indo juntos para casa. É adorável, não é mesmo? Caramba, pessoal, não exagerem. Mas deve ser legal, bem. Ah, como eu devo responder a isso? Tá tudo bem, Barbie. Não precisa dizer nada. Tanto faz, vamos logo. Spoiler, vai ter porra nenhuma de festival. Eu novamente caminho de volta para casa com Sayori. Mesmo que tenham se passado alguns dias, muitas coisas já mudaram. Mas hoje Sayori está mais quieto do que o normal no caminho de casa. Ei, Sayori. Desculpa, eu estava viajando. Não me diga... Eu estava pensando sobre algo de mais cedo. Eu gosto como nós, quer dizer, Sayori se perde com as palavras. Então vamos dizer que um dia a Yuri pede para ir caminhando para casa com você. Hã? O que você faria? Que tipo de pergunta é essa? Você está meio que me encurralando aqui. Eu caminharia com a Yuri, com certeza. Caminhar de volta com a Yuri faz meu coração acelerar. Quer dizer, levando em conta o quão difícil é para ela se socializar, eu me sentiria péssimo por recusar, então. Ela não é tão bonita e esperta? Isso não tem nada a ver com o que acabei de te dizer. Ah, você admitiu, caramba. Nem mesmo faz sentido especular algo que nunca irá acontecer. Bem, talvez, mas eu gosto de pensar sobre isso. Não vai demorar muito até você não precisar mais de mim, sabe? Precisar de você, Sayori. Não consigo imaginar como você está vendo as coisas na sua cabeça agora. Sinto muito. Que o pessoal tá rindo aí. Agora começa o jogo. Prepara o brioquinho, lá vem merda. Vixe. Todo mundo é diferente. Ninguém no clube é uma substituta para você. Se você diz... A conversa acabou se perdendo e eu fiquei me sentindo estranho. Mas foi culpa dela por me apanhar com uma questão tão estranha. Eu não posso mentir para ela. Mas se é algo que a deixa feliz, eu odiaria tirar isso dela. Se prepara pra ficar sem dormir. Galera, que porra é essa? Não vai aparecer aquele negócio do grito não, né? Ah! Foi por isso que eu disse que não havia sentido em especular. Por outro lado, o festival é apenas daqui a alguns dias. Quem sabe o que vai acontecer nesse tempo? Aí eu vou escrever de novo aqui, né? Vou salvar aqui, ó. Eu gosto de biquíni. Beijo. Desajeitada. Eu vou escolher qualquer um aqui, tá, galera?
Sou a última a chegar de novo. Não se preocupe, acabei de chegar também. Estava praticando piano de novo. Você deve ter muita determinação. Começando esse clube e agora tocando piano. Bem, talvez não determinação, mas acho que paixão. Lembre-se de que o clube não estaria aqui se não fosse por todos vocês. Eu estou a milhões de distância. Eu vou jogar uma partida de pub, então, galera. Deixa eu fechar aqui esse jogo, salvar. Vou salvar aqui. E vamos de pub, beleza? Aí, pub. Nossa, faz tempo que eu não jogo pub, hein? Nossa, vai deve estar muito ruim. Muito ruim mesmo. Agora que vem o jogo perturbado, então fica pra próxima live. Nossa, que cheirinho de comida é essa aqui? Jesus. Que fome. Deixa eu colocar o modo janela aqui, porque... O modo tela cheia, não sei se vai funcionar aqui na stream. Trava demais. Deixa eu arrumar aqui. Don't wanna close my eyes. I don't wanna see, 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing. Ah, então a próxima então vai ser Doki Doki de novo. Aí a gente joga. Não, a próxima tem que ser long. Close my eyes. I don't wanna see, 'cause I miss you, babe. And I don't wanna miss a thing, 'cause I don't wanna see you. Do you know the way? Berrou aqui nos berrou o quê? Uma taxa de Chandon, calor no edredom. Você tirando o meu batom, é bom, bom, bom. Ó, eu vou falar com a galera aqui, ó. É T, né, que fala com a galera? Eu esqueci. Lodge, Mercury. Alô, alô, oi. Do you know the way? Do you know the way? 中国人组队吗? 把衣服脱掉 Shut up. Do you know the way? Yeah, sure. Shut up. 组队吗? Vem lavar a louça. Ah, porra. Se fuder, porra. Travou. 有没有中国人组队啊? Hello. Hello. Do you know the way, my brother? 把衣服脱掉，我们集合. She's the queen. 脱掉。怎么样？ Por que tem uns caras da China falando aqui? 好，集合. Eu vou cair num negócio deserto. Ixi, a Twitch tá ligada. Vou cair aqui, ó. Mas... É, nem apareceu nada aqui não, viu, Readinho? Mas muito obrigada aí pelo sub. E aí, Ami, de boa?
Ami, acabei de ler um poema aqui no Doc Doc falando que Ami gosta de aranhas. É verdade isso? Ami gosta de aranhas, era o nome do poema. Não, Anaclan. Nossa, esse jogo sempre dá trava o PC, hein? Olha que o PC não é bosta, é PC bom. Mentira. Odeio aranhas. Eu vou na casa grande ali, ó. Casa grande sempre tem coisa boa. Nossa, que bugado. Não sei porque só o meu PC buga. Puta, caiu um cara aqui perto. Ó. Ah, velho, que travada é essa, mano? Tinha gente aqui. Nossa, meu mouse tá meio lerdo aqui. Acho que eu diminuí a droga. Queria essa arma também, mas eu acho que não vai ter. Será que cabe ela aqui? Ah, cabe. Deixa eu colocar automático, porque eu sou muito ruim pra atirar. Que é isso aqui? Uma galinha? Oxi. Ah, vamos no andar de cima. Sempre tem mochila aqui. Ah, tem uma camisa aqui. Oxi, a camisa é branca, né? Sai preta. Cadê aqui? Eita, que susto! Brigadão, Readin. 4 meses de sub, é nóis. Bom, Deus abençoe. This is the way, my brother. This is the way. Ah, mochila. Falei, galera. Só falta um cap aqui. Olha um cap aqui, pô. Caralho, mano. Eu sou mó vidente. Tem gasolina ali. Aqui sempre tem carro também. Que isso? Meu jogo travou. Ah, não foi não. Foi. Vamos pegar uma... Não, eu prefiro a blusa preta. Aí, a blusa preta é melhor. Eu sempre me assusto com esse jogo. Porque sempre aparecem uns caras aqui do nada. Só vai achar um negócio pra curar, velho. Nossa. Deixa eu ver como que tá o mapa aqui. Vixe, eu tenho que daqui a pouco sair daqui já. Vocês têm fé que eu chego nos 10 primeiros aqui? Ó, já matei um já, hein? Bati meu recorde. Eu não matava nenhum mesmo. Caindo bomba. Queria um carro. Deixa eu aumentar. Pera aí, que eu acho que tá meio ruim aqui. Inverter rato, não. Sensibilidade, vou aumentar um pouquinho pra 66. Tá meio lerdo. Não tinha um carro. Ah, não tem carro aqui não. É, meu PC também não roda muito bem isso aqui. Olha como trava, velho. Daqui a pouco eu vou morrer. Olha a bomba! Você tirando meu batom é bom, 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 bom. É bom deixar tudo recarregado aqui. Nem sei o que, que é isso aqui. O que, que é isso aqui? Carregador Quick Draw. O
queria alguma coisa pra... Queria uma mira. Será que não vai ter mira aqui? Nossa, um casaco. Tá frio, né? Vamos usar casaco, pô. A colete nível 2. Pô, o negócio tá ficando bom aqui, hein? Bora. É, terrorista, Lakibaki. Pô. Eita, do outro lado. É, pra cá. É ruim que o PC tá travando. Então, ó, se eu morrer, é porque tá travando aqui, tá? Naquelas casinhas brancas ali, porque nunca tem gente naquelas casinhas. E dá pra pegar uns loot da hora. Vai morrer com 35 players. Se eu chegar nos 35, né? Porque tá meio difícil aqui. É, o bom que agora, tipo, como eu não tô escutando música, então fica mais fácil. Que calça? Eu precisava de uma mira, velho. Será que não vai ter nenhuma aqui? Nossa, ninguém luteou essa casa? Ah, uma bota. É bom, né, ser fashion. Opa, uma mira. Pô, e sim, meu irmão. Sim, meu cabra. Ué. Não dá pra usar a mira. Aí fode, né? Aí fode um pouco. Vocês viram que eu sou mó viciada em PUBG, né? Nossa. Jogo bem pra caramba. Olha aí. Pelo menos não foi a primeira a morrer, né? Porque ser de 99 a primeira a morrer deve ser muito azar, velho. Ah, para de travar. Olha isso. Não sei se é a internet. Deixa eu desligar o celular aqui. Se tiver 2 de FPS é muito. Pior que não é FPS, eu acho que é a internet que dá umas bug. Nossa, um arco. Pô, eu vou matar a galera no arco, pô. Mó da hora. Ah, mano, olha essa net. Tá de brincation. Só queria uma mira, droga. Não tem nada, véi. Só pior que eu tô com uma arma bem bosta. Tiver muita... Eu queria uma escopeta, algo assim de perto. Porque nessas casinhas aqui sempre tem um camper. Ai, que fome. Tô... A cozinha aqui tá... A vizinha tá fazendo uma coisa boa aqui. Tá mó cheiro bom. Será que essa camisa é mais bonita? Ah, não dá pra ver minha camisa mesmo. Salve pro Leonardo Padilha. Tá travando mesmo, não sei porquê. Sempre PUB trava. E não travava antes, foi depois dessa atualização. Eu vou vir nessa casinha aqui, ó. Marcar meu no mapa. Pra mim saber o objetivo. Estão no very low? Muito baixo. Mais baixo que a minha autoestima. Que... Que... Ah, travou! Olha isso! Ah, não jogo mais esse jogo também. Filho da puta. Que bosta de...
bosta é essa que só trava, mano? Trava o bagulho? Ah, é a net mesmo? Que bosta. Net lixo. Vou reclamar lá. Eu esqueci como que guarda a arma. Ah, é X. Tem alguém atirando aqui. Quem falou que ia morrer no 35 mesmo? Eu acho que o cara é mãe de nada mesmo. Ou não. Mas quem vai chegar perto aqui dos 35 vai, hein? Delícia, vem em mim, pô. Pera aí, essa arma aqui não é tão delícia, não. Essa aqui é uma escopeta? Porra, é uma escopeta. Eu vou camperar aqui, ó. Ah, mano, para de travar. Olha essa net. Ah, travou de novo, ó. Nossa, travou mesmo. Nossa! Que arma que é essa aqui que eu peguei? Eu vou dar um tiro aqui. Eita! Tá tendo um negócio ali. Vixe, vou ter que correr tudo isso! Morri. Vai morrer. Ah lá, passei dos 34, hein? Sucesso. Tô ouvindo os tiros. Essa arma que eu peguei é o quê? Escopeta? Nem testei ela. Barbie, se eu for na tua cara e pedir pra namorar com você, qual seria a sua... reação? Eu ia dar risada. Essa net tá mais lagada do que as vezes que o Gordok já perdeu. Ai, meu Deus! Tiro! Eu vou correr. Corre como se não tivesse amanhã. É Forrest Gump. Puta, na cabeça, mano! Ah, nem testei a arma, droga. Devia ter andado pro lado. Vamos ver a cena do cara aqui. Olha onde o cara tava. Que viciado da porra! Como que o cara acerta isso, meu Deus? Olha isso! Como que o cara acerta isso? É mó viciada, porra. Bom, galera, eu vou sair então. Valeu por quem participou aí da live. Não se esqueçam de participar do sorteio da Red Dragon que tá rolando lá na página da Ashe. E lembre-se, quanto mais pontos, melhor. Um beijão, galera. É nóis.